Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story. And I need all of you to stop what you're doing and listen. Bom dia, meus amigos Vogos 8 Roda. Riad vai ficando para trás. Nós vamos pegar o nosso voo para Tabuque, no norte da Arábia Saudita. Norte não, noroeste, né? Vamos, fizemos agora o nosso check-in e vamos passar no controle. Voo doméstico. Ah, no aeroporto aqui é a loja do Al Nasser Futebol Clube. Legal. Dentro do aeroporto, loja da Foot Locker. O Ad Fly Adil. Fileira mesmo aqui. Ah, maravilha. Hello. Hello, how are you? Very good. In preparation for landing, make sure your seatbelt is securely fastened. Tabuque. Segunda propaganda que eu vejo do Holiday Inn. É o hotel que nós vamos ficar, por coincidência. Nossa locadora é no hotel que eu mostrei na propaganda. Eu não achei locadora, tipo as empresas que eu alugo normalmente, onde que eu possa pegar o carro que eu vou viajar até Jeddah e retorno. Dizer retornar o carro no aeroporto de Jeddah quando eu for embora domingo que vem. Hoje é domingo, eu vou ficar uma semana com o carro. Simpático aeroporto de Tabuque, hein? A bússola do carro aqui, ó. Tem direção de Meca. Olha que legal. Chegamos agora no Forte de Tabuque. Esse forte foi construído em 1559. E era para proteger o sistema d'água e também era como uma estação também de ajuda aos peregrinos que iam até Meca. Aqui no castelo encontrei uma profecia do profeta sobre Tabuque. Quando o profeta Muhammad esteve em Tabuque, foi reportado, né, que ele falou para Muad Jabal: se você viver longo, se você tiver uma vida longa suficiente, o Muad, você vai ver essa área preenchida com jardins. E dentro do forte tem várias passagens de, principalmente aqui, que nem o geógrafo aqui, ó. Aí na descrição fala que Tabu foi uma cidade pequena que continha a mesquita, uma mesquita atribuída ao profeta. Hora da oração. Eu vi bastante lá em Riad esse casal. Tem coisa a ver com a Sociedade de Cultura e Arte. E aqui tá falando, pelo Google Tradutor, coisa sobre o Dia Nacional da Arábia Saudita. As meninas ainda sem véu nenhum. Nós vimos essas duas mulheres preparando agora aqui a mesinha delas. E conseguimos perguntar, elas falaram 5 horas da tarde, começa a abrir tudo. A vida noturna. Com esse calor também, quem sai de casa, né? Paramos para comer no restaurante. Eu pedi para a moça do hotel e ela me recomendou aqui, deu endereço, tá aqui, dá para ver que é um pouquinho mais luxuoso esse restaurante. O movimento está começando agora, mas não é aqueles pratões do Iraque. A Dani está comendo carne de carneiro com batata e eu pedi um mix que viu. E isso daqui é aquele do prato do Iraque, principalmente norte do Iraque aqui. Saímos de Riad, onde tinha as placas em inglês com informação. Agora aqui pro interior não tem mais não. Tudo em árabe. A vida noturna, a diferença de dia e de noite na mesma avenida. Olha o forte que nós passeamos, é ali atrás. E agora o comércio todo aberto. E tem vida. A vida é noturna, né? Por causa do calor. O trânsito para chegar aqui já estava bem forte. Agora a noite dá para ver melhor. Colocamos também em inglês. Tá aí a direção de Meca. Viemos no supermercado aqui em Tabuque fazer umas comprinhas pra gente. Nós vamos viajar, né? Amanhã são 3 horas até o Adissá. Depois do passeio, mais 3 horas até o Ulan, onde vai ser o hotel amanhã. Aí
2 dias lá, depois mais 4 horas até Medina e depois mais 4 horas até Jeddah, que nós vamos quebrando a viagem parando. Aí mostrando o mercado. Eu vi bastante então mulher dirigindo e bastante mulher no shopping sozinha, mas com o rosto coberto. Com véu e rosto coberto, né? Faz parte da cultura, mas dirigir elas estão dirigindo. E o nosso mercado. Aqui é um pedaço de bolo, 66 centavos de dólar. Acho que é até razoável, uma sobremesa. 66 centavos de dólar, eu posso falar que vai ser o quê? 3 reais e pouco, menos de 4 reais. E o outro aqui, esse doce já é mais caro. Já vai dar 6 reais, 1 dólar e 60 centavos. Quando eu calcular, vamos falar 8 reais. É interessante, isso aqui será que é? Esse era o quilo. O quilo, não. Mas será que é um brigadeiro? Nossa senhora, desse daqui é aqueles doces, a gente acha isso aqui lá nos vídeos lá em Istambul, comendo. Só que não vai ter amostra grátis aqui, né? Na seção de batatinha, 10 dólares e 50, isso daqui dá, não, 10 reais e 50, dá 2 dólares e 80. Isso daqui tá caro, né? Deve ser importado. Mais de 10 reais. Aqui, ó, seleção da Arábia Saudita. É KSA isso daqui, seleção, que eu patrocino aqui, ó. Bom dia, sai do nosso hotel Itabuque e com o nosso carrinho da locadora ganhou o upgrade. E o cara ainda falou assim, ah, você é muito lucky, muito sortudo, porque pegou o Hyundai Sonata. Eu naquela eu respondi pro cara, muito obrigado pelo upgrade, porque ele não tinha o Hyundai Elantra, que eu tinha pago o carro mais barato. Muito obrigado, mas em outros lugares eu consigo também upgrade. Mas de qualquer maneira, beleza, muito obrigado. Ele estava todo feliz por mim, falando que eu sou muito sortudo de pegar um Hyundai Sonata, um carro maior, que eu paguei menos. Estrada e foi num deserto em lombada. A estrada já não é boa, mas mesmo assim eles conseguem botar lombada. 3 horas até lá embaixo. E a estradinha não dá nem para passar 90 km por hora na segurança. Ah, fizemos uma esquerda num cruzamento, estrada melhorou. Dá pra andar 100 km por hora, tranquilo, o asfalto melhor. Eu pensei que ia viajar naquela buraqueira ali. Lá atrás foi só os 10 primeiros quilômetros, porque a estrada tá muito boa. Eu tô andando a 115, 118 km por hora. É lógico que aqui não passa dentro de um vilarejo e diminuindo a velocidade. Nós estamos vendo o camelinho fazendo o transporte aqui, que legal. Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story, and I need all of you to stop what you're doing and listen. Fazer um pipi e também achamos a lata de lixo aqui, ó, reciclável aqui no meio do desertão. Nosso amigo Habib passando. Estamos quase chegando, falta 5 minutos. A paisagem mudou totalmente. Chegamos aqui no Wadi Diza, então eu vou terminar esse vídeo. O próximo vídeo então fica o passeio de Wadi Diza. Nesse vídeo foi Itabuque e o caminho até aqui. Então fica aqui meu boa noite oficial. Muito obrigado por chegar até aqui e até o próximo vídeo.